Tem o rosto dele pra gente botar no ao vivo, ou Aninha? Será que ainda é namorado? Denis Pinhotti. Deixa eu ver se é feio. Eu não sei se é feio. Não, não é gostoso. Feio, não. Não. Mas também não é bonito, tá? Esse bigodinho rasga a chana dele. Ai, ai. Ouvir essa expressão, tem usar, gente? Que isso? Tem que usar no ar. Pode... Vou falar. Nunca ouvi essa. Deixa eu diminuir aqui meu ventilador que tá bem coisa. Eu tô me ouvindo, sabia? Tá com... Ai, caramba. Tem um retorno aí, alguma coisa? Que eu tô conseguindo ouvir minha própria voz. Ah, tá. Ai, ai. Vou falar isso. Aquele, né? Aquele bem espinhento, assim, né? É? Brasil, está começando mais um Splash Show. Eu sou Yas Fiorello. Pela próxima hora, você e eu vamos ficar coladinhos, porque eu vou te contar tudo o que rolou ontem no Big Brother, tudo que está rolando no mundo dos famosos. Teve treta,
No Lollapalooza, hein? No Lollapalooza teve treta, entendeu? A festa de 3 dias da filha de Vitube e Eliezer rendeu aqui fora. Então, você que não tava lá no resort, minha filha, fique sabendo que teve muita confusão lá dentro, mas eu vou te contar tudo em detalhes já já. Você que tá chegando aqui, muito bem-vindo, muito bem-vinda, muito bem-vinda. Inscreva-se no nosso canal se você não for inscrito, deixa o seu like. Deixa eu ver quem já chegou aqui. Quem pegou a grade de hoje foi a Maria Zuleida, Canal Mistérios da Natureza, Aline Maciel, Elane Belmundes, Priscila tá aqui também, ó. Socorro Cabral, Vilse Pigoso. Cara, eu nunca sei o seu nome. E em vlog, eu falei certo? Me desculpa, tá? Se eu tiver falado errado. Marisa Souza, Fábio Albuquerque, Daniele Dias, Denise Pires, Bruna Costa. Eu tô rindo porque vocês flagraram o nosso áudio aberto. Estão questionando aqui quem é o rapaz com tal bigode. Em breve eu irei, se vocês deixarem o like, eu conto para vocês com detalhes quem é esse querido. Ó, Cristiane, Yas e Leão, vocês estão com o áudio aberto. Hoje não estou trabalhando, vou conseguir assistir ao vivo. Adoro vocês. Beijo, meu amor. Denise Pires está aqui também, ó. Mas quem que tá aqui, ó? Daniel Melo. Beijo, Daniel. Tudo bom? Bruna Costa, Fátima Queiroz, Terezinha. Viram, ó. Vocês viram como funcionam os bastidores do Splash Show? Pergunta aqui o nosso ADM, né? Então, ó, já falei. Qualquer dia a gente vai sortear um Splasher para poder assistir aqui, ó, o nosso pré-Splash Show. Tá bom? Exatamente, ó. Tô vendo aqui os comentários de vocês. Aparecemos de novo lá no Big Brother, mas enfim. Para começar aqui essa treta, essa fofoca, contar todas essas coisas que estão acontecendo, vou chamar o meu companheiro, Leão Lobo. Como vai, meu amor? Boa tarde. Ela tem vindo agora sempre com esse visual. Hoje tem motel, né? Maravilhosa, de batonzinho. Hoje tem, é o visual hoje tem. E olha, eu queria saber sua opinião, porque eu estou pensando em tirar a barba e deixar só o bigode. Tem que ser um tipo específico de bigode, ô Léo. Um bem fininho, assim, sabe? Um Enfim. espinhento, Sim. sabe? Vai ficar legal. Eu Não, vou gostar se é, você o meu não comprar isso. serve, o meu é macio. É, então, mas você tem que deixar ele bem fininho, assim, sabe? Tem que dar uma afinada nele, uma parada no teu bigode, e aí ele vai ficar do jeito que eu gosto. Muito em breve vocês vão descobrir que bigode é esse, quem é o dono deste bigode, mas só se vocês deixarem o like. Porque vocês estão, entendeu? Segurando esse like aí. E ó, Big Brother tá acabando. Ficamos aqui 3 meses falando desse programa. Então, poxa, um like para a nossa dedicação, né, Leão Lobo? Chegamos ao final aí, quase, né, Exatamente. dessa jornada. Foi bom para você, Leão? Foi. Eu dormi pouco, mas tive muito prazer. Que delícia. Nada como dormir pouco, mas ter prazer, né? Nada. Nada Isso. como isso. É. Ó, Leão, vamos começar porque a gente tem muita coisa para falar, principalmente sobre a Alane, que foi eliminada ontem do Big Brother. A eliminação dela rendeu bastante. A Alane foi eliminada com 51,11% dos votos em seu nono paredão. A Isabelle levou 46,66% dos votos e o Matheus ficou com 2,23% dos votos. A Alane bateu um recorde da temporada. Ela foi a participante que mais enfrentou a Berlinda. Em um trecho do discurso do Tadeu, ele falou o seguinte: cada uma construiu uma grande amizade aí dentro, daquelas que ultrapassam as fronteiras do jogo. As duas foram ombro amigo, ouvido atento, foram colo, foram norte. E quer saber mais um lugar em que as duas mulheres se encontram quando são chamadas ao falar de uma pessoa na vida delas? A mãe. É sempre a primeira pessoa que vem à cabeça. E ganhar esse prêmio pela mãe, que vontade de dar orgulho a essa mãe tão amada, como se fosse possível qualquer coisa diferente. Mamãe Aline e mamãe Jaqueline certamente estão nesse momento com o coração explodindo de tanto orgulho, porque aquilo que elas sempre souberam, agora o Brasil inteiro sabe também. As filhas delas são encantadoras, apaixonantes e merecem o mundo. E a Alane não reagiu bem à eliminação, ela começou a bater em seu próprio rosto, dizendo que ela era horrível, que ela era péssima, que ela era a pior pessoa do mundo, que ela não era suficiente para nada. Ela falou que ela ia se esconder de todo mundo, que ela era uma vergonha para a mãe dela, que estava com muita vergonha, que a mãe dela devia estar arrasada, que a mãe devia estar com muita vergonha.
E aí ela foi consolada pelos amigos lá dentro. E a atitude do Tadeu chamou a atenção. O Tadeu consolou a Alane assim que ela saiu. Ele deu um abraço muito apertado nela e falou o seguinte: só não estou mais feliz de te receber aqui porque você falou coisas ali que eu não quero ouvir jamais. E a Alane fala: ah, eu estou muito triste. Ele fala: tristeza é normal, vergonha, jamais. Seus dias foram lindos lá dentro. Péssima você nunca será. E sua mãe está morrendo de orgulho de você. Tá assim, eu estou falando, eu sei. Não fale o contrário, por favor. Não diga que você vai se esconder. Você vai aparecer como nunca. Você já apareceu e apareceu lindamente. Então você não vai se esconder. Você não é uma vergonha. Você é um orgulho. Por favor, não diga isso de você. Não admito que você fale assim da minha Alane. A Alane disse que foi tudo incrível, que ela é muito grata por tudo que ela aprendeu. Ela agradeceu a produção. Ela disse que ela queria abraçar cada um. E o Brasil, o Tadeu disse que todos querem abraçá-la. Lá na Globo e fora do BBB, ela girou a roleta do Modo Sonoro pela última vez na temporada. E aí, 500 mil, Tadeu e Alane levantaram a perna juntos. Leão, essa reação dela, né, com a saída e tudo mais, chamou muita atenção do público. As pessoas ficaram imaginando, né? Primeiro que assim, eu acho que é um lugar muito perigoso da gente se colocar, porque nós somos simplesmente espectadores da vida das pessoas e nós não sabemos o que acontece dentro da casa de cada participante. Então, essas teorias de que a mãe da Lana é assim, a mãe da Lana é assado, são simplesmente teorias. Não são comprovadas por nada além das coisas que ela fala dentro do programa. Ela falou na entrevista com o Eliminado que a mãe é professora de balé e que ela dançou a vida toda, né? Ela falou uma coisa que me chamou muita atenção. Ela falou: quando eu estava feliz, eu dançava, quando eu estava triste, eu dançava. Era só o que ela tinha. Ela disse que não saía, enfim, que a dança é a vida dela. E balé clássico, a gente sabe como é que é, realmente é muito rígido, enfim, com várias questões. Mas aí me chamou a atenção essas teorias que as pessoas, né, começaram a fazer do relacionamento dela com a mãe, né, Leão? Porque, obviamente, a gente tem só a parte da Alane, que ficamos 3 meses ali, né, vivendo, enfim, escutando tudo que ela tem a dizer. Da mãe dela, a gente sabe pouco, inclusive a mãe pouco se pronunciou ao longo do Big Brother, mas fica um clima meio estranho, né, Leão? É, eu acho que é uma mãe, vamos lembrar, uma mãe professora de balé. E o balé, como você falou, ele tem uma rigidez. Eu me lembro que quando a Bia, minha filha, tinha 10 anos, e aí ela foi mal numa prova de matemática, aí eu falei assim: ai, acho que vou ter que te tirar do balé. Ela caiu de joelhos me agradecendo e me beijando. Ai, pai, a melhor coisa é que você está me dando um presente, não é um castigo. E a lagriminha corria no olho dela. Então, eu fiquei com essa sensação mesmo da rigidez que é o balé, né? E ela fazia numa escola muito rígida mesmo. E eu imagino que seja isso, né? Porque alguém se bater, né? Se auto-agredir, né? É realmente uma coisa muito forte, né? E foi chocante, e foi ao mesmo tempo emocionante, né? Porque imagina, ela não tinha o menor motivo para fazer aquilo, né? Porque ela foi muito bem no programa, chegou em quarto lugar, meu Deus do céu, né? Então, quer dizer, sabe? E teve erros, teve. Assim como a colega dela teve, aliás, elas erraram juntas ali em alguns momentos, mas daí a ser horrível, a se bater, tanto é que eu tenho certeza que o resultado aqui fora para ela vai ser ótimo, né? Mas ela ali na sua cobrança se bateu e tal. E achei lindo, lindo o jeito como foi acolhida pelo Tadeu. Tadeu realmente tem essa coisa carinhosa que os outros apresentadores do BBB não tinham, né? Ele tem essa coisa acolhedora mesmo, que é dele isso. E foi lindo o que ele falou para ela e realmente a ajudou naquele momento, porque ela estava bem desestabilizada e ela precisava ouvir aquilo que ele falou. Foi muito, muito legal mesmo. Parabéns. É, ele tem uma postura, né, muito muito carinhosa com todos os participantes. Até mesmo assim, porque ele é literalmente o primeiro contato que as pessoas têm quando saem da casa, né? A primeira pessoa ali. Obviamente tem as pessoas que conduzem ali, mas ninguém conversa com os participantes. O Tadeu é esse cara que tá ali para acolher. Eu acho que é uma postura, né, que outros apresentadores tinham de outra forma, o Bial com textos e coisas, e o Leifert com outra maneira, mas ele é muito acolhedor, né? Realmente você tem razão nisso. Eu achei muito bonito o que ele falou,
Porque, de certa maneira, é uma pressão muito grande que ela se coloca também, né? Imagina, gente, essa coisa do... Ah, eu sou uma vergonha para os meus pais. Imaginar também como é que as pessoas estão interpretando isso aqui fora. Porque, enfim, você não sabe o que o público está achando de você até o momento que você sai. Você só tem controle das coisas que você fala lá dentro, enfim. E aí essa pressão, essa coisa... Eu acho também muito perigoso esse discurso de filhos. A gente precisa que nossos pais tenham orgulho da gente. Essa pressão muito grande, uma coisa, enfim... que acaba alimentando relacionamentos. Eu não estou falando que esse é o caso da mãe da Lani e da Lani, tá, gente? Eu estou falando baseado em outras experiências e coisas que, enfim, que a gente vê. Alimenta um discurso, né, Leão, de muita violência dentro de casa e porque a gente não se dá conta, acha que tem que fazer tudo que os pais consideram certo, você tem que fazer a faculdade que seu pai acha que você tem que fazer, você tem que trilhar o caminho que sua mãe acha que você tem que trilhar. E esquece que a pessoa é um ser que tem direito às suas individualidades, aos seus gostos e tudo mais. Eu lembro que quando a gente fez a cobertura do caso da Larissa Manoela, muitas pessoas questionavam, aqui no chat mesmo, nossa, mas ela está desonrando os pais. Esse pensamento de honrar pai e mãe é um pensamento principalmente baseado numa ideia bíblica, mas que não pensa enquanto, às vezes, nós somos desrespeitados pelos nossos pais, gente. E isso pode acontecer, por mais amorosos que os seus pais sejam, os seus pais também são seres humanos e também estão aqui. Eu li uma frase outro dia que alguém estava falando que seus pais também estão vivendo essa vida aqui pela primeira vez. Então, eles vão errar, eles vão acertar. O que não dá para justificar são vários erros. São erros, né? Um atrás do outro e uma pressão psicológica muito grande. Agora, Léo, e tem vários comentários, inclusive, no perfil da mãe da Lani, das pessoas cobrando e questionando ela. Você acha que ela vai responder de alguma maneira, Léo, sendo que ela não se posicionou durante a trajetória da Lani no Big Brother? Eu acho que ela vai ter que responder agora, porque vai ser muito cobrada. Mas olha que coisa interessante, ela se achando horrível, e ela saiu com 51%, enquanto a Cunhã tinha 46, alguma coisa. Ou seja, ela saiu mesmo pela questão do jogo, né? Uma pequena preferência para a história da Cunhã, até por causa do casal e tal, né, que se formou, e muito menos por ela mesma. E ela se culpando daquele jeito. Acho que ela nem... Quer dizer, ficou sabendo depois, né, dos números, mas quer dizer que realmente era uma bobagem essa preocupação dela. E saiu bem, saiu, né, com muitas oportunidades aqui fora, assim como a amiga dela, a Bia, né, já está tendo aí oportunidades e tal. Então, sabe, é muito tolo isso, quer dizer... É uma baixa autoestima, né? É terrível, né? Eu não sei por quê, se a mãe tem alguma coisa a ver com isso ou não, mas a mãe vai ter, certamente, vai ser meio bombardeada de perguntas né, desagradáveis e vai ter que responder para poder até tirar essa imagem, né? Perfeitamente. Gente, eu vi vocês falando aqui no chat sobre o discurso do Tadeu com relação ao Matheus. Depois que a gente terminar de falar da Lani, vou fazer um parênteses sobre isso, tá bom? Mas eu li aqui. Ó, a gente tem um VT do Gil do Vigor que chorou com a reação da Lani. Bota na tela, por favor, Paulinho. Desculpa. Quando o Sara sai do programa, eu me sinto a pior pessoa do mundo. E sentir isso é muito ruim, porque você se sente ruim, mal. E eu ver essa menina fazer isso, falar isso... Ela não é uma pessoa ruim, gente. É com uma pressão, como as coisas são difíceis, como... Não, Alana, não fica assim, menina. Oh, meu Deus, gente. É que a internet julga, a internet critica, a internet ataca. E é isso que a gente fica achando que tem que ser perfeito toda hora. Gente, por favor. Vamos ter empatia, gente. O que está se transformando na internet? Teve muita gente achando que a reação da Lani era de mentira, né, Leão? Talvez seja até sobre isso que o Gil está falando. Assim, muita gente questionando a veracidade do que ela fez ali naquele momento. Me pareceu realmente um momento de pura vulnerabilidade, coisa que nós já tínhamos visto ali dentro do programa, né? O que você acha? Eu também.
Ah, é o tipo do momento que não dá para mentir ali, né? Não dá para representar, né? Pode ter até um certo exagero, porque ela sempre teve um pouco de exagero nas coisas dela, mas nunca mentira, porque é um momento muito, muito importante, né? Um momento que, quando sabe, você está ali, você pode ganhar ou pode perder, e você está vulnerável mesmo, você está aberto, né, às emoções. Então, eu não achei, não. Achei, eu também me comovi. É, também, olha que eu, né, nem torcia por ela. Minutos antes eu estava no programa do Geraldo e falei, ela tem que sair e tal, e achava que ela tinha que sair mesmo. Mas me comovi com a saída dela, pela reação que ela teve, por tudo mais. E porque é triste mesmo, né? Você chegar até o quarto lugar e aí sair, né? É penoso mesmo. Então, não, eu acho que não teve mentira ali, não. Leão, você acha que talvez elas não entendam o mérito também, por mais assim, ah, não cheguei até a final, mas tem uma coisa legal de você ter ficado até o final. Agora você, Leão Lobo, se você estivesse no Big Brother, você ia preferir ser eliminado ali no meio do programa e tal, ou você querer chegar até o quarto lugar e falar, ah, tá tudo bem, não tem problema se eu sair? Obviamente tirando a opção de chegar ao top 3. Eu acho que você seria o campeão do programa, mas enfim. Se você tivesse que sair, em que momento você preferia sair? Nada como ter amigos, né? Mas não, eu acho que é melhor chegar até mais perto, né? Eu acho que, claro que talvez seja menos doloroso ser eliminado no meio, né, do que ser eliminado ali às vésperas de ser o campeão, né? Mas eu preferia chegar mais perto, claro. Acho que só se fosse, né, burro, né? Isso, graças a Deus, não sou. Não tem demérito nisso, né? Eu acho que você chegar longe é melhor porque você ganha por semana no Big Brother primeiro. Então, assim, mais longe que você chegar, tá ótimo. E não tem um demérito também, mas eu entendo, porque é a ideia de que você precisa vencer, né? E você chegar ao quarto lugar é muito ruim, porque você perdeu. Gente, tem gente que é Não, campeão e a gente nem lembra. Você não consegue nem e botar o nome vamos da pessoa no papel, brincar. porque você não vai lembrar. E vamos lembrar que é um prêmio. Dessa vez foi um prêmio, né? 2.920.000. Que, aliás, ainda não tinha. Ela que deu esses 500 mil a mais, né? Rodou lá o negócio, né? Então, mas é um prêmio valoroso, tal, né? Então, É verdade. realmente mexe com tudo, né? Mas parabéns, parabéns para a Lani. Teve uma bela aparição no programa, vamos dizer assim, né? Perfeito. Ó, vamos seguir ainda falando da Lani, porque ela foi no Mais Você. E você que está aqui com a gente, deixa o seu like. A audiência está alta, mas os likes estão baixos. Então, assim, estou um pouco triste com vocês. Vamos dar uma caprichada. Alguém falou assim: Iaz, o seu áudio está ruim. Não, meu amor, é minha voz que está péssima. Desculpa, eu estou um pouco rouca. Vocês vão me desculpar que ontem me exaltei um pouco na festa da minha sobrinha, brincando lá, entendeu? E aí vocês vão me perdoar. Pelo menos o batom tá bonito. Alguma coisa já dá uma compensada. Mas Alane na no Mais festa da Você. sua sobrinha não teve briga. Na outra Não festa que a teve. gente vai falar, teve briga. É verdade, é verdade. Essa festa bombou. Muita coisa pra falar dessa festa. Ó, Alane mais você. Ana Maria Braga apresentou o programa com anel e brincos iguais aos que a Alane usava na casa. A Alane ficou muito feliz e disse que tinha levado um brinco para a apresentadora. Ana Maria Braga elogiou a postura do Tadeu ao abraçá-la e disse que queria estar perto da eliminada para fazer o mesmo. A Alane disse que ficou em choque ao ser eliminada. Abre aspas. 100 dias confinada. Os nossos sentimentos se confundem muito. A gente vive um turbilhão de sentimentos lá dentro. Tudo é muito maior. Eu crio uma expectativa muito grande, eu me cobro muito. Eu esperava muito chegar na final. A frustração de ser eliminada, eu acabei exaltando de uma forma muito maior do que eu pensei que seria. Foi duro, não gosto nem de olhar. Ah, difícil, né, Léo? Mas pelo menos ela admite também essa dificuldade, né? Que era o que a gente já imaginava, porque ela falava muito com a Bia sobre isso, né? Ela queria porque queria ser campeã, né? Então, e a Bia também. Exatamente. Elas tinham quase certeza que elas seriam campeãs, né? Então, isso é que machuca, isso é que dói, né? Nessa altura do campeonato. Mas realmente foi bem. E o Tadeu foi maravilhoso mesmo. Exatamente.
Ó, agora eu vou desvendar o mistério pra vocês do tal do bigode. Mas pra isso eu preciso que vocês deem uma caprichada no like. Por quê? O áudio vazou aqui no início do programa e vocês escutaram um comentário sobre um bigode de uma determinada pessoa. Agora eu vou contextualizar para vocês. A Alane já tinha falado no bate-papo sobre o seu affair com o cantor Denis Pinhotti, mas ela voltou a falar dele para a Ana Maria Braga. Ela disse o seguinte: o Denis foi uma paixão que eu tive antes de entrar no programa. Eu fiquei constrangida. A única pessoa que eu consegui falar foi com a minha mãe. Com certeza eu vou falar com ele. E aí, nós temos a foto do Denis e meu comentário foi: este rapaz tem, perdoem a palavra, o termo chulo, um bigode rasga-chana. Que é esse bigode aqui assim, entendeu? Gente, Diego, perdão. Cara, hoje ainda é segunda-feira. Ai, desculpa, Leão. Mas, gente, vocês entendem o que eu quero dizer? Compreendem, sabe, a questão que eu trouxe aqui? Que é um bigode, entendeu? Que roça ali. E que se tiver o pelo um pouco mais, né, aqui assim, mais endurecido, pode acabar machucando um pouco. Mas é um estilo de bigode que está em alta. O Chico Moedas, por exemplo, tem um bigodinho rasga-chana, entendeu? Agora, quando vocês saírem na rua e encontrarem rapazes com bigode assim, vocês vão falar: caramba, bigodinho rasga-chana. É uma expressão. Sabe? Enfim, a gente estava olhando a foto dele, porque eu não sabia como era o rosto dele. Eu falei: ah, deixa eu ver se ele é bonito, se ele não é, para dar a minha opinião, né, que não vai mudar a vida de ninguém. O que me chamou a atenção foi o bigode. Entende? Que é o estilo de bigode que eu, particularmente, assim, me incomoda um pouco. Mas enfim, Leão, você acha que forma um casal bonito, a Alane e o Javier Chana? Eu acho um casal bonito. E ela deve ter um movimento como bailarina que talvez, né, nem incomode, entendeu? Então, né? É, não, porque ai, tem, gente. Bailarina tem uma abertura bacana. É, né? Verdade. Talvez ela nem... Ó, o Franklin Alcântara botou aqui: eu vou até diminuir o meu bigode. Às vezes você está, entendeu? É, piorando a situação e você acha que você está... Ah, eu estou arrasando. Não, cara. Alguém falou assim: Tiririca é você? Então, o Tiririca talvez tenha sido o primeiro rasga-chama do Brasil. A gente tem que parar para analisar também, entendeu? Às vezes você acha que você está agradando, que você está arrasando e não está. Entende? Aquele bigode um pouco... Bota um negócio ali pra dar uma amolecida, um negócio, sabe, o Leão? Pra fazer apenas um carinho, não precisa rasgar, não precisa machucar. Né, Leão Lobo? Qual é a sua opinião sobre 1:30 PM, plena segunda-feira, dia 15 de maio? Prefiro não opinar. Gostaria de saber a sua opinião. Não tens opinião, Leão, sobre bigode rasgar? Não, prefiro. Eu já falei que o meu é macio. Macio demais, todo mundo fala: ai, que bigodinho macio, que barba macia. Então não sei. Não é. Não tem essa experiência. O do Leão faz um carinho, entendeu? É um bigode assim. A macia chana, digamos assim, né? Enfim, mais querido, mais bacana. Dito isto, quem achou o rapaz bonito, vai lá, entendeu? Dá uma observada e tudo mais. Enfim, ele, gente, mais, ele é mais gostoso do que bonito. Mas porque é que essa foto aí pegava só do ombro para cima, mas aí nós vimos uma foto em corpo inteiro. Vimos uma foto, exatamente. Ele não é desgostoso, não. Ele é bem gostoso. É. Eita, Socorro Vieira, esse rasga-chana me acionou gatilhos. Fiquei um pouco curiosa agora. Ó, alguém botou aqui, agora mudando de assunto, tá? É, mostra a foto de vocês na Globo. Aparecemos de novo na Globo, eu e Leão, falando lá sobre a Alane, a coisa dela, né, pegar as coisas. Depois eu vou fazer uma... Isso, exatamente. Eu tenho uma opinião sobre isso, que ninguém pediu, mas não é por isso que eu vou deixar de dar, né, gente? Enfim. Mas seguindo aqui, deixando a Chana de lado, a Alane disse que não gostou de conviver com Fernanda, Juninho e Yasmin. Ela disse que não gostou da Fernanda porque elas tiveram muitos embates, foi algo que realmente pesou muito nela, mas como segundo eu vou colocar o Juninho, disse a Alane, porque ele deu em cima de mim e me senti desconfortável. E a Yasmin em terceiro.
sinceramente, nem lembrava mais de metade dessas pessoas, mas que bom que a memória da Alane tá boa, sinal de que ela nunca comeu a parte rosa do queijo bola. Mas saiu, ô Leão, tu acha que assim, ah, saiu, vou falar, não gostei de fulano, ciclano, beltrano, mas alimentar esse ranço vale a pena? O que você acha? Ah, não, acabou o jogo, né? Outra coisa agora. Ah, ela estava falando, acho que, do jogo e tal. Claro que o Juninho se deu em cima dela, não sei se foi uma coisa do jogo ou se ela leu como se fosse uma coisa pessoal, né? Aí precisa ver. Mas... E a Yasmin, ela não explicou por quê, né? Ela só falou... A Yasmin percebeu. Talvez porque a Yasmin fosse famosa, não sei. Sei lá, também um pouco, né? Vamos combinar que ela não era mais legal de dentro da casa. Com todo respeito, Yasmin. Ó, a Alane falou das comparações... Desculpa. Das comparações com a atriz Bruna Marquezine. Diz o seguinte. Eu me acho, eu sou muito fã dela desde criança. Ela começou... Desculpa, gente. Nossa. Saúde, saúde. Ai, desculpa. Vou ler de novo. Eu me acho, eu sou muito fã dela desde criança. Ela começou a carreira criança, é uma coisa que eu escuto desde criança. Marquezine do Pará. E a Ana Maria perguntou para a Alane como ela se vê daqui a um ano. Ela disse, me vejo nos corredores da Globo, com vários roteiros na mão, decorando falas. O que eu mais sonho é com a minha carreira de atriz. É meu maior sonho. Eu me vejo um ano trabalhando como atriz, daqui a 10 anos trabalhando como atriz. Enquanto eu estiver viva fazendo arte, o que é o que pulsa o meu coração, é o que transborda em mim. Eu estou muito ansiosa para poder dar certo o meu sonho, que é a minha carreira de atriz. Bom também, Alane, às vezes a gente, né, agora falando sério, assim, não tô nem de deboche, não. Entender também que as coisas, né, ô Leão, dentro do Big Brother, você tem uma visibilidade muito grande. Muito grande. Então ela tá ali, né? Já explicou. Ó, Rede Globo, boa tarde, estou aqui disponível. E é uma possibilidade grande, né? Você acha que ela tem futuro nessa carreira como atriz? Eu acho, só desejo a ela que ela nunca cruze com a Natália do Vale, que detesta ex-BBBs, né? E jovens atrizes, né? Então, que ela, a próxima novela, na primeira novela que ela for fazer, que não tenha Natália do Vale no elenco, né? Esse é o meu desejo melhor para ela, assim. De coração, de coração. Eu fiquei curiosa sobre a idade... A Alane tem 25 anos e falou que vê a Bruna Marquezine desde que ela era criança. Sendo que a Bruna Marquezine tem 28 anos. Do jeito que ela falou, eu falei, meu Deus, quantos anos a Bruna tem? Fiquei até curiosa. Mas, realmente, a Bruna é um ícone. Desde que ela é criança, ela trabalha muito. Vocês lembram, né, da Salete, enfim. É um bom exemplo para seguir. Tá aí a Marquezine do Pará, então, né? Agora, achei, vim aqui dar duas opiniões, lembrando que ninguém pediu. Eu achei um pouco chato, vou problematizar aqui, que é essa coisa da Alane achar engraçado os VTs dela pegando as coisas dentro da casa e não... Gente, desculpa, assim, eu vou ser bem sincera com vocês. Vocês podem me achar chata, reclamona, mas se a Alane fosse uma participante preta dentro da casa, já tinha hashtag pra ela sair, já tinha gente chamando ela de cleptomaníaca, já tinha gente problematizando em todas as esferas. Não acho que seja uma coisa engraçada. Principalmente porque ela sabia da seriedade naquele episódio lá do copo, de pegar aquilo, tanto que depois ela fala, se eu soubesse, quando lá ela e Bia ficam chateadas com relação ao casal, com o Nete, se eu soubesse, tinha roubado não sei quantos copos de tantas festas. Então ela sabe que aquilo é uma coisa séria. Tomara que aqui fora ela reflita sobre isso e veja que não é engraçado, não é uma postura divertida. Por mais que a gente esteja num programa, né, que é para, enfim, trazer leveza, etc., tem algumas pautas ali do Big Brother que a gente acaba, né, ficando assim, tendo que se aprofundar. Não é um exemplo bacana que ela está passando para o Brasil, né, para o Pará, né? Exatamente. Eu acho Porque que ela acabou pegar sendo. Pegar coisa alheia não é legal. É, eu acho. Desculpa, só arrumar aqui. Enfim, achei que ela tratou esse assunto. Eu travei? Ah, voltei. Achei que ela tratou esse assunto de forma engraçada. E não é. E outra coisa que eu engraçado queria falar. Engraçado, é. Leão, você quer falar mais alguma coisa? Diga. Que Cunete está na final. Nada como um Cunete, né, Leão? É, nada como um Cunete. Estamos felizes. Viva Cunete! Somos aqui, como vocês sabem, somos fãs de Cunete. Então estamos felizes por essa vitória de Cunete. Agora, uma outra coisa que eu queria falar, Leão, é que o discurso do Tadeu, e as pessoas falaram isso aqui no chat, chamou a atenção do público porque ele exaltou o Alegrete e disse que o participante Pipoca seria incapaz de fazer uma maldade ou grosseria.
Mas a justificativa dele foi: essa combinação da genética mais a criação que ele recebeu produziu um rapaz que é a imagem da pureza, gentileza, educação e humildade. E aí o Tadeu também disse que o Matheus é um conquistador e respeitador, e que o Matheus não é um bobinho, e que ele até briga quando necessário, enfim, elogiou o desempenho dele lá nas provas, e contou para o Matheus que ele era finalista. Acho que a junção de palavras ali acabou, né, ô Leão, dando espaço para uma interpretação, mesmo sabendo que não é a intenção do Tadeu, porque ele é muito, primeiro, responsável, enfim, né, mas da genética e a imagem da pureza, principalmente isso, foi uma coisa que as pessoas falaram bastante, né, e com razão, trouxeram esse assunto com bastante razão, né, genética e pureza, enfim, é um discurso perigoso. Mais uma vez eu digo aqui, eu não acho que tenha sido a intenção dele, mas acho que é uma questão que talvez valha ali, né, o Leão, dar uma repensada, porque ele sempre tenta trazer esse tom mais humano, como elogiamos ele aqui agora, antes, no início do programa, sobre como ele é super humano e acolhedor. Talvez ele tenha escolhido, né, palavras erradas. O que você acha, Leão? Muita gente aqui no chat comentou sobre isso. Essa questão da genética misturada com a educação, né, ficou esquisito, né? Porque parece que está em detrimento de outras pessoas, está se referindo a outras pessoas, né, ao elogiá-lo. Então, fica uma coisa estranha, fica uma coisa perigosa mesmo, como você falou. Acho também que não teve intenção, mas não foram boas palavras, né? E claro que a educação é fundamental, né? Mas essa coisa da genética aí ficou meio, né? Ficou meio perigosa. Então, eu espero que até ele corrija isso em algum momento, tal, no programa de hoje ou de amanhã, que também só tem hoje e amanhã para corrigir. Porque ficou mesmo meio dúbio, meio estranho isso, né? Como se valorizando a genética, parece uma coisa meio, né? Sei, remete até a ditadores e tal. Coisa, exatamente, né? Era esse o apontamento que as pessoas estavam fazendo. O que, gente, não tira os méritos do Matheus lá dentro, porque realmente ele é um cara muito gentil, muito fofo, lá, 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 a gente sabe disso, mas o Matheus é um homem branco padrão, então assim, não existe, a gente precisa tirar da nossa cabeça essa ideia de perfeição, de pureza, etc., porque isso acaba sendo justificativa para discursos muito perigosos. Não estamos dizendo que é o caso do Tadeu, que ele está, de alguma maneira, reproduzindo isso. Não, porque primeiro que o Tadeu é um jornalista super responsável que jamais falaria sobre isso. Mas o uso dessas palavras acaba dando ali uma interpretação, né? Isso aconteceu com ele, mas poderia acontecer com qualquer outra pessoa, um post, uma coisa, né? As interpretações são diversas e isso acaba, sim, trazendo um estranhamento, estranho isso. Mas, enfim, é apenas uma observação. Falaram disso aqui no chat, eu também quis trazer esse assunto, eu acho muito importante, porque, enfim, pode acabar ali, né, trazendo alguma dúvida, alguma questão e tudo mais. Bom, vamos seguir e vamos para os superchats, pois o público quer falar conosco através da linguagem do dinheiro. Então, muito obrigado. O superchat está liberado, hein, galera? Daniel Miag, amei Veriás e Leão no BBB. Essa dupla no BBB 25. Que passe um anjo te ouvindo, Daniel Miag. E então, se quiserem chamar, tá, gente? Né, Leão? Mas lembrando que a gente tem nosso compromisso aqui no Splash Show também, Rede Globo. Peraí. Eu acho que a gente pode participar, sim, de fora da casa. Prefiro, né? Dentro da casa não dá. Não quero brincar disso, não. Não vai dar, não. Você, Leão, agora falando sério aqui, sem querer estremecer nossa amizade e trazer um assunto sem necessidade, as inscrições do BBB do ano que vem serão em dupla, como muito bem apontou Daniel Miag. Você, por acaso, se inscreveria junto comigo para entrarmos, fazermos provas e vivermos essa experiência juntos, baseado na nossa convivência aqui do off, né? E também aqui do programa e tal, você acha que eu seria uma boa dupla para você? Lembrando que, olha, se você falar que não, eu peço demissão, nunca mais olho para tua cara, mas enfim, sem pressão. Olha, junto com você... E muitas coisas. Agora, no BBB, eu passo, porque eu não quero entrar no BBB, não. Eu quero ficar aqui de fora, vendo e comentando. Lá dentro, não quero brincar disso, não. Mas com você, eu iria até o céu, meu bem. Até a lua. Mas no BBB, não. Cada um... realmente, acho que está melhor também. Eu não sei se mas não por você, pelo BBB. Obrigada. Ah, estava preocupado.
Menos mal. Dormiria com você, que nem o Alegrete fez com as duas meninas, assim, com a perna em cima do um, o outro do outro. Tudo bem, até aí tudo bem. Podia ser o Daniel aqui, eu aqui, você aqui. Ah, tá, estava tudo estranho, era só. Ué, sem Daniel, agora eu entendi. Obrigada, Leão. Obrigada. É. Ó, entendeu? Bota aqui para mim, por favor, Paulinho, o próximo superchat. Eu falei até, menina, saiu até um negócio. Angelina Souza, Matheus. O Matheus tá bombando aqui no chat, hein? E que moeda é essa? Aquela, é dólar canadense ou não? Fiquei curiosa agora, menina. De repente é um dinheiro que a gente pode até ter entrado num apartamento. Enfim, Matheus. Ele tá bombando. Elane Belmundes nos mandou um superchat, mas não escreveu nada. Mandou apenas uma pera. Obrigada, Elane. Pode escrever, quero saber a sua opinião. Tem mais, Paulinho? Por enquanto, não. Mas você pode mandar o seu. E vamos ver aqui. E o pessoal. E o seu likezinho também. Que o like é de grátis. Exatamente. Ó. Suleite, Yas, amor, pelo amor de Deus, já deu. Peraí, deixa eu ver. Ai, cadê? Quero ver aqui ela defendendo a. A Lani pegou o copo só. O restante ela só usava e não guardava pra ela. Leão, te amo, você é excelente jornalista. Su, deixa eu te falar uma coisa. Regra é regra. Ela podia pegar um grampo. Se ela sabe que não pode, então ela está descumprindo uma regra. Tem vários vídeos da Alane pegando maquiagem de fulano e deixando. É sobre isso que nós estamos falando. Eu não estou dizendo que aqui fora ela é uma péssima pessoa. Estou falando da postura dela dentro do jogo, porque sou apresentadora de um programa que analisa a postura de pessoas dentro do jogo. Agora que ela saiu, realmente não tem mais o que falar da Alane dentro da casa, porque ela agora está na casa dela. Mas a postura dela está errada e acabou. Você pode ser fã da Alane, torcer pra Alane, etc. E entender também que ela erra assim como qualquer outra pessoa. Tanto é que tomou uma punição gravíssima, prejudicando a si mesma e a casa, gente. Peraí. Teve até recente agora uma roupinha que ela estava usando, que seria da Pitel, né? Um bustier, não sei o que era lá que ela estava usando. Parece que era da Pitel, que ficou lá na casa. Exatamente. Então, quer dizer, mas tudo bem, mas isso foi no jogo, gente. Pode ser até que ela fizesse aquilo de propósito, por causa do jogo, para causar no jogo, né? E só, né? E aí, mas a regra era clara e ela infringiu a regra, né? E eu até defendi que no dia que era o aniversário dela e tudo, mas está errado. Exatamente. Bom, vamos seguir, vai deixando o seu like aí, agora a gente vai para o giro de notícias. E aí, menina, que babado! Eliezer, Viih-Tube e Manu Batidão se envolvem em polêmica. Preste atenção que essa fofoca é grande e tem muitos detalhes. Eliezer e Viih-Tube comemoraram o aniversário da filha deles, a Lua, com uma festa que durou 3 dias em um resort de luxo em São Paulo. Diversas celebridades foram curtir a festa, como Pocah, Arthur Aguiar, Maísa e dentre outros. A cantora Manu Batidão foi contratada para encerrar a festa, mas tudo acabou em polêmica. Tudo começou quando o perfil Gossip do Dia postou que a Manu chegou 2 horas e meia atrasada para se apresentar na festa da Lua e não fez o show. O perfil disse que pessoas viram a cantora saindo com cara fechada do estabelecimento. E aí a Manu se pronunciou nos stories. Ela disse que estava muito triste com tudo o que aconteceu, que é fã da família e foi cantar com o maior amor do mundo, mas que estava exausta e explicaria tudo depois. Disse ela, jamais faria algo para prejudicar alguém. Tudo que fiz foi tentar. Eu tentei até o último momento. E ela ainda deixou claro que todas as medidas serão tomadas judicialmente. E aí, nós temos um áudio que a Manu mandou para o Léo Dias. Tudo começou quando um funcionário responsável pela logística de Manu para a festa da Lua avisou que o jatinho contratado por Viih-Tube não ia conseguir buscá-la, mas que eles estavam tentando um outro avião. A Manu disse que estava se apresentando em um show de manhã e que foi avisada que arranjaria um outro avião. Ela falou o seguinte, aí ela foi para o hangar e não tinha ninguém lá. Não tinha avião, o piloto não atendia, o produtor também não respondia e disse ela que tem todos os prints. A Manu disse que ficou esperando por 3 horas alguém responder e que decidiu cancelar o evento e queria devolver o dinheiro para a Viih-Tube. Disse também que quando chegou na festa, ela foi destratada pelos funcionários, que Viih-Tube e Eliezer não conversaram com ela. A cantora, que queria se explicar sobre o atraso,
não conseguiu e que quando foi para o palco, a VTube só deu oi e saiu. A Manu não gostou quando foi informada que a assessoria da VTube pediu para ela cantar por apenas 30 minutos e decidiu ir embora. Disse ainda que em nenhum momento ela foi convidada para a festa de lua e que pediu para a equipe da VTube para que seu filho de 7 anos ficasse na festa e eles disseram que não. Falou o seguinte: a vontade era chorar e vergonha. Eu não precisava disso, sou cantora, fui entregar meu show de graça e não pude deixar meu filho de 7 anos junto com a babá para curtir. Com a babá dele para curtir, perdão. Não deixaram porque ele não foi convidado. Leão, eu fiquei um pouco em dúvida, porque ela fala que ia devolver o dinheiro, e aí também ela fala que cantou de graça. Enfim, confusão generalizada, né, Leão? Mas diga aí sua opinião. É, confusão generalizada, até porque no meio da história ela mandou para um jornalista, né, a informação, né? Então, aí já cria uma confusão danada, porque quem quer devolver o dinheiro, quem quer cantar de graça, sei lá o quê, né, não faz esse tipo de coisa, né? Eu achei estranha essa história aí de mandar para o jornalista, porque aí muda tudo, né? E agora também tem a questão do menino, que ficou dúbia, porque uns dizem que o menino ficou na festa, outros dizem que o menino não ficou na festa, porque não deixaram ele ficar na festa. Então, quer dizer, isso tudo precisa ser muito bem esclarecido, porque quando se trata de uma criança, né, é muita sacanagem se não deixar o menino ficar na festa, isso é uma coisa, né? Agora, a questão do atraso, quer dizer, parece que o resort, o horário era até 19 horas, né? E o show era para ser das 17 às 19, que era só para os adultos da festa, né? E aí ela chegou às 19h30. Agora, tem a questão do avião, porque se quem ia buscá-la era o avião da VTube e não foi, e aí mandaram outro avião, quer dizer, como é que ela chegou? Então teve um avião, só que chegou atrasado, enfim, é tudo mal explicado essa história. Então é ruim da gente dar palpite, porque tudo ali tem um senão, né? Tudo tem uma contradição. Então não dá, nada é claro nessa história. O que é claro é que ela mandou uma nota para o jornalista. Para quê? Né? É esquisito isso tudo. E isso foi. E claro que a VTube se olhou de cara feia e só deu oi, faz sentido, porque ela chegou atrasada. Agora, é preciso saber de quem é a culpa dela ter chegado atrasada. É da própria VTube, do marido, que mandaram o avião atrasado? Está, né? Tudo mal explicado nessa história. Alguém errou aí, mas não se sabe direito. Agora, eu não entendo essa história de mandar nota para o jornalista, que para mim isso aí é que deu a meleca toda, piorou, né? A meleca toda. A VTube se manifestou em vídeo, primeiro, sobre uma possível falta de estrutura. A gente tem o VT. Bota na tela, por favor, Paulinho. Mas também, né, para não acharem, já que estão falando disso, para não pensarem que foi falta de alguma estrutura da nossa parte, não, tá, gente? A gente realmente queria que ela se sentisse o mais confortável possível. Espero que ela tenha se sentido, enquanto esteve aqui, o mais confortável possível, toda a estrutura. A gente sabia que a agenda dela era apertada, a gente solicitou um jatinho também para ajudar, tudo assim, tudo a gente fez do melhor mesmo, porque o show dela era para finalizar, era o mais especial de todos pra gente. Ela tem uma música que é a música minha do Eli, então assim, eu tava muito ansiosa pelo show dela. Só que eu já soube de tarde que provavelmente não teria o show, porque ela já tinha perdido o jatinho. Não sei o que aconteceu, gente. Acredito que tenha acontecido algo realmente grave, ou alguma coisa realmente que deve ter sido muito difícil ou algo com ela. E quando eu soube que ela perdeu o jatinho, eu já meio que perdi as esperanças que ia ter o show. Então eu já aceitei e falei: ah, gente, não quero estragar meu dia, tudo bem, acontece. E já meio que desliguei disso, sabe? Eu nem quis saber muito. E temos um outro VT da VTube falando sobre as reservas para Manu, passagem de som e etc. Põe na tela também, Paulinho, para a gente terminar de comentar. Mas eu honestamente acredito que ela se esforçou muito, sim. Porque ela ia chegar de manhã com o jatinho, caixa de passagem de som. E aí, às 5 horas ia ser o show dela. E às 7 a festa encerrava. O que aconteceu? Ela perdeu o jatinho de manhã, mas mesmo assim ela se esforçou para vir. Só que ela só chegou às 7h30 da noite. E aí, como a festa encerrava às 7h, ela só chegou às 7h30.
Mas mesmo assim, a gente falou, não, chegou, bora, vamos fazer o show, só vai ter que ser um show um pouquinho mais curto, né? Porque tinha esse horário das 7, por conta do jantar do resort do Tauá. Porque ele tem horário, eu queria que as famílias, as crianças que estão dormindo aqui, jantassem bem, né? E curtissem o show também. Era por isso o horário, eu falei, não, só vai ter que ser um show mais curto, cumprimentei ela, tudo. Eu tava triste sim, honestamente, eu tava bem triste, né, por toda a situação, mas desde tarde já tava triste. E cumprimentei ela e fui curtir minha família e esperei. Mas aí ela decidiu ir embora, acredito que por conta do próximo show, que ela já tinha um outro show e o show não aconteceu. Mas mesmo chegando atrasada, a gente queria sim ver o show. E quem quisesse jantar que fosse, quem quisesse ver o show que fosse, mas aí não deu certo. Complicado, hein, Leão? É, a Viih-Tube rebateu. Ouvindo a Viih-Tube, daí muda bastante a história, né? Uhum. Porque a sensação que a gente tem é que ela deu toda a estrutura e que a artista é que teve algum problema, né? Não vamos nem culpá-la, tal, mas teve algum problema e não chegou a tempo do jatinho, aí mandaram acho que o outro avião, enfim. Aí ela chegou e quando falaram, só faz um show de meia hora, aí ela vira e vai embora, eu acho complicado, né? Eu acho que aí, quer dizer, a gente já tem uma visão diferente da história. Né, me parece uma coisa um pouco antiprofissional. Porque já chegou, faz um show de meia hora, faz um show de meia hora e vai embora. Né? Agora, essa coisa de virar e vai embora e não faz o show, eu acho que aí é pior. Né? Então, aí já muda muito a história para mim. Pelo menos ouvindo a Viih-Tube. Eu não sei se a Viih-Tube está falando exatamente o que foi, mas eu acreditei nela. Ela falou de um jeito ali, pareceu bastante sincero, né? E claro, que ficou chateada mesmo. Ué. Exatamente. Ela comentou no perfil do Gossip do Dia, né, a Viih-Tube, comentou a declaração da cantora de que teria sido ignorada e a Viih-Tube falou, agora falar que eu ignorei é brincadeira, hein? KKKKK. Eu cumprimentei educadamente e fui curtir minha filha. Se ela esperava que eu fosse soltar fogos e babar o ovo dela depois de chegar 2 horas e meia atrasada, sinto muito. A Manu abriu uma live com a advogada doutora Adélia para explicar toda a situação. E aí nós temos também o Eliezer se metendo na briga, dando opinião dele, enfim. Ele fez uma série de vídeos e disse que o que aconteceu na festa foi falta de comunicação. Que ele tem 600 pessoas e 14 gigabytes de vídeo para desmentir que o filho da Manu não estava na festa. Ele chegou a questionar a publicação do Léo Dias, mas apagou em seguida ao perceber que as declarações publicadas foram da própria Manu. E a Manu se manifestou depois de toda a polêmica. Ela disse o seguinte nos stories. Meu Deus, que inferno isso virou. Eu conversei ontem com o Léo, pedi que ele não expusesse meu conteúdo de áudio, porque eu não estava bem, porque eu estava passando mal de tanta ansiedade e raiva. Eu não posso voltar atrás no que disse, mas vendo pelo lado certo, ninguém tinha obrigação nenhuma de acolher meu filho em hotel, porque não éramos convidados. Eu peço mais uma vez desculpas, estou envergonhada, a história acaba aqui. Aí você vai me desculpar, Manu, sendo assim, bem, bem simples. Não tem a menor possibilidade de você divulgar o conteúdo pro Léo Dias e falar, ai, não conta pra ninguém não, por favor. É a mesma coisa de você contar uma fofoca pra pessoa mais fofoqueira que você conhece e falar, olha, isso morre aqui. Primeiro porque o trabalho dele é divulgar essas informações. Segundo que se você teve alguma questão com o Eliezer e com a Viih-Tube, o mais chique a ser feito era simplesmente resolver com eles dois. Terceiro que tudo vira uma grande questão na mídia, e eu não tô sendo hipócrita porque nós falamos disso aqui. É, né, parte do nosso sustento é comentar sobre essas questões. Sim. Mas existem assuntos que poderiam ficar, né, Leão, aqui dentro da nossa casa. Coisas que você pode resolver diretamente com a pessoa. A partir do momento que você coloca um terceiro elemento nessa confusão, não dá para depois reclamar e dizer, gente, o que a mídia está falando? Todas essas pessoas vivem de enfim, da expectativa e dos comentários sobre os outros, enfim, tudo vira um grande espetáculo. Ela jogou para a mídia. Exatamente. Ela jogou para a mídia. E aí depois se arrepende, aí fala, ai, que coisa que virou, ué. Ela pediu para virar isso. Né? E outra coisa, se ele tem os prints que o filho dela estava na festa, é esquisito ela dizer que não estava, né? Então, é tudo muito estranho nessa história, né? Mas agora fica um pouco mais claro para o lado da Viih-Tube e do Eliezer, né? Porque, afinal de contas, foram eles que, né, que bancaram tudo e gastaram e tal. Né? Eu acho que não fez o show, devia devolver o dinheiro. É isso que eu... E ficar quieta.
Exatamente, exatamente. Ana Laura, posso ir então para a enquete? Posso, tá. Olha só, nós temos a final do BBB. Vamos voltar a falar de BBB agora. Os três finalistas do Big Brother são Davi, Isabelle e Matheus. E nós temos a enquete, as enquetes, aliás, para a gente, né, já ter aqui um spoiler de quem vai ganhar a edição 24 do Big Brother. Segundo a nossa enquete, o Davi será o vencedor com 62,53% dos votos. Em segundo lugar, temos Matheus Alegrete com 25,26%. Em terceiro lugar, Isabelle com 12,21% dos votos. Temos a enquete do Votalhada, Paulinho? Ó, no Votalhada temos o Davi campeão com 69,75% dos votos. Matheus em segundo lugar com 19,34%. E Isabelle em terceiro lugar com 10,91% dos votos. Lembrando que nada está garantido. Você precisa ser caprichoso ao dar os seus votos, porque pode ser que ele vá de carrão para a Bahia, para o Alegrete ou para o Amazonas. Então você pode decidir, vai lá no G-Show, vota em quem você quer ver campeão da edição 24 do BBB. Leão, rapidinho aqui antes do seu rugido. Primeiro, segundo e terceiro lugar, na sua opinião. Olha, esse pódio aí que está dando é o meu. É, para mim era Davi. Aliás, eu botei 65% porque eu senti que o Alegrete deu uma crescidinha e tal, mas acho que o justo está aí. O Davi em primeiro, o Alegrete em segundo e em terceiro a Cunhã. Eu acho que é por aí. Esse foi meu pódio depois que eu tirei Bia, aquele povo todo lá, né? Aí eu mudei completamente e defini esse pódio. Perfeito. Para mim, tendo o Davi campeão, o resto está ótimo já está de bom tamanho. Agora, Leão Lobo, vamos para o rugido do leão. O leão vai opinar sobre o que você vai rugir hoje, Leão Lobo. Miau! Hoje eu vou falar sobre o programa Altas Horas, do meu querido Serginho Groisman, que faz muito tempo que eu não vejo, mas fomos muito próximos no começo das nossas carreiras, porque ele estudou no mesmo colégio equipe que eu fazia o cursinho, ele era do colégio, e aí quando ele já tinha saído, mas ele era do DA, e depois ele foi para a faculdade, quando ele estava saindo da FAAP, eu estava entrando, né? Então a gente sempre teve contato ali, participei de todos os programas dele, antes da Globo, na Gazeta, depois na Cultura, depois no SBT principalmente, muito. E aí, quando ele foi para a Globo, a gente meio se distanciou, mas é uma pessoa que eu admiro muito. E eu queria falar sobre o Altas Horas, porque com tanta experiência mal resolvida aí de televisão nos últimos tempos, o Altas Horas é um programa que está há anos, há décadas no ar, e de um jeito sempre, vamos dizer, fresco. Né? Sempre tem um frescor, sempre a gente se liga e quer saber o que vai rolar no Altas Horas no sábado à noite. Por quê? Né? Porque ele faz do programa sempre um novo programa, a cada semana é um novo programa, é uma outra ideia, sempre genial, juntando pessoas que têm alguma ligação, mas que são maravilhosas e tal. E teve um momento do programa Altas Horas que ele tinha um público jovem, e aí todo mundo começou a criticar um pouco. Ai, mas o Serginho ainda atacando de jovenzinho e tal, com essa plateia jovem. Aí ele fez essa passagem discretamente, foi modificando a plateia dele, foi trabalhando para todos os públicos e manteve a qualidade, né? Quer dizer, os convidados, ele pode falar de música sertaneja, que você pode achar brega, ele pode falar de funk, que você pode achar um horror, né? Mas ele sempre pega o melhor e ele sempre coloca pessoas representativas no programa. Sempre é uma grande emoção, sempre são histórias, né? Porque no meio as pessoas falam muito isso, ah, musical não dá audiência, se inventou isso na televisão. E o Serginho consegue fazer um musical, né? Mas com verdade, com histórias, com substância, vamos dizer assim, para poder ir bem como musical. Né? Então, são músicas que a gente gosta de ouvir de novo, né? Prestigia os artistas, tem toda uma coisa assim, de respeito
para cada escolha, para cada tipo de música, ele não tem essa coisa de preconceito, né? É muito lindo ver como ele trata e valoriza o artista. Esse fim de semana agora com a Alcione foi deslumbrante, né? É uma homenagem que ela merecia e merece sempre, né? Porque é uma das maiores musas, das maiores rainhas da canção brasileira, né? Uma querida Alcione, e ele fez isso com tanto carinho e só levando gente maravilhosa para homenagear Alcione, né? Então, por tudo isso, por esse conjunto da obra, eu queria muito falar hoje do Altas Horas e dizer que é o melhor programa da televisão brasileira. Lá na PCA, quando a gente vota, todo ano a gente quer votar de novo no Altas Horas. Aí fala assim, ah, mas a gente já votou ano passado. Mas é que é o único que realmente é bom. Que você fala assim, que programa bom, né? Parabéns, Serginho Grosman, e para toda a equipe dele, que, aliás, muita gente ele mantém desde lá do comecinho, e talvez esse seja o segredo do sucesso dele, né? Bacana. Serginho, beijo, carinho. Fofo. Tá aí o rugido de hoje. Ó, antes da gente encerrar, vamos falar sobre a final do Big Brother, que vai reunir participantes na casa e celebra os 100 dias da temporada. Depois de proporcionar muito entretenimento aos fãs, é hora da gente conhecer o grande campeão da 24ª edição do Big Brother Brasil. Tadeu Schmidt comandará ao vivo do gramado da casa o último dos 100 episódios desse ano. Tadeu diz o seguinte: chegou ao fim, minha terceira temporada do BBB, minha terceira temporada do BBB, cheio de gratidão. É um privilégio ter tido a oportunidade de comandar um programa tão especial, de conhecer e trocar com essas pessoas que foram assunto de todo o país durante 100 dias. Cada um com suas características fez do BBB 24 uma edição histórica. Eu me diverti demais com vários momentos deles na casa e me aventurei a dublar alguns. Agradeço também a toda a equipe do programa, sempre tão parceiro e competente, que joga junto para entregar esse entretenimento para o público. Que vem a noite da final. Estou ansioso para reencontrar os participantes que já deixaram o jogo e para finalmente encontrar e abraçar também os que ainda estão dentro do confinamento. A noite da final do BBB 24 ficará ainda mais especial com a presença dos 23 brothers e sisters que já deixaram a disputa, mas que contribuíram em suas respectivas histórias para tornar essa edição tão especial. Pela primeira vez, o elenco formado pelos ex-participantes estará bem pertinho dos finalistas, assistindo de arquibancada no Jardim da Casa aos grandes marcos da temporada e ao anúncio do vencedor do Prêmio Milionário. Já na parte interna, os três finalistas, Davi, Isabela e Matheus, assumirão também a posição de espectadores e acompanharão a festa pela tela da sala enquanto aguardam o resultado da votação popular para consagrar o campeão. Mas a comemoração não para na casa. Em três grandes telões no gramado, o programa vai mostrar o clima das torcidas nas cidades dos finalistas em links ao vivo com repórteres locais. Então, teremos aí, ó, muita coisa rolando. Ex-participantes, vai ser uma final maravilhosa. Lembrando que a votação do G-Show está aberta. Então, vai lá votar para o seu finalista. Amanhã a gente tem uma cobertura super especial da final do Big Brother. E depois, vamos dormir durante uma semana para poder repor nossas energias. Muito obrigada a você que esteve aqui conosco hoje. Vai deixando seu like antes de... Tem um último superchat, vamos ler, por favor. Põe na tela, Paulinho. Ricardo Libertini, Isa na final do BBB, provou que o Brasil não conhece o Brasil. Nos atacaram e atacaram com preconceito. A gente existe, resiste mesmo com toda invisibilidade. Lindas palavras. É muito representativo ter a Isa nessa final. A gente amanhã vai falar um pouquinho mais sobre cada participante e a trajetória deles. Você que esteve aqui conosco, muito obrigado pela companhia. Antes de ir embora, deixa o seu like, por favor. É isso, muito obrigado. Um beijo, Leão. Beijo, meu amor. Oh, vai ser lindo ver Parintins ao vivo, ver Alegrete ao vivo e ver Salvador ao vivo. Vai ser muito legal. Beijo, dignidade, já. Tchau, gente.